Fala galera, tudo bem? Me chamo Paulo. Estamos aqui com a dúvida cruel. Tive um probleminha com a bateria do carro. Meu carro é um Agile, certo? E acabei desligando a bateria e liguei de novo e o meu rádio ficou com o código dele bloqueado. Só que ainda bem que eu tenho o meu código, certo? Só que para quem não tem, aí já fica um pouquinho mais complicado. Bom, vamos lá. Vamos fazer uma forma mais rápida e simples. Você que tem um código, aqui são os botões, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? E vamos começar aqui, ó, no primeiro número 1 aqui, ó. Vamos mudar aqui, ó. No meu caso, o código é 3026. Então vamos lá, procurar 3, 0 já tem o 0. Então vamos lá, 2, 6. Certo? 2, 6. Para confirmar isso daqui, para confirmar o código, você fala, caramba, né, meu? Onde que eu aperto aqui? Vamos lá, a gente vai pressionar aqui, ó, o botão de mais aqui, ó. Aí, ó, voltou a funcionar o rádio. Ok, galera? Aí fica mais uma dica aí, dá um likezinho pra nós aí, beleza? Valeu!